Nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Temas avulsos de história, arte e literatura. Fui um dia até à praia para ver as ondas do mar. Fui um dia até à praia para ver as ondas do mar. Romance ou Cantiga de Santa Iria. Estando eu à janela com a minha almofada, minha agulha de ouro, meu dedal de prata, passa um cavaleiro, pedia pousada. Meu pai lhe negou, quanto me custava. Já vem vindo a noite e é tão só a estrada. Senhor pai, não digam tal da nossa casa. Que é um cavaleiro que pede pousada se fecha esta porta à noite cerrada. Roguei e pedi, muito me pesava. Mas eu tanto fiz que por fim deixava. Fui-lhe abrir a porta, muito contente entrava. Ao lar o levei, logo se sentava. Às mãos lhe dei água e ele se lavava. Pus uma toalha, nela se limpava. Poucas as palavras que mal me falava, mas eu bem sabia que ele me mirava. Fui a erguer os olhos, mal os levantava, os seus lindos olhos na terra os pregava. Fui-lhe pôr a ceia, muito bem ceava. A cama lhe fiz, nela se deitava. Dei-lhe as boas noites, não me replicava. Tão má cortesia nunca havia usada. Lá por meia-noite eu me sufocava, sinto que me levam com a boca tapada. Levam-me a cavalo, levam-me abraçada. Correndo, correndo, sempre à desfilada, sem abrir os olhos, vi quem me levava. Calei-me, chorei, ele não falava. Dali muito longe que me perguntava. Eu na minha terra como me chamava? Chamava-me Iria a fidalga. Por aqui agora iria a coitada. Andando, andando, toda a noite andava. Lá por madrugada que me atentava, horas esquecidas comigo lutava. Nem força, nem rogos, tudo lhe mancava. Tirou do alfange, ali me matava. Abriu uma cova onde me enterrava, no fim de 7 anos, passa o cavaleiro, numa linda ermida viu aquele outeiro. Que ermida é aquela de tanto romeiro? É de Santa Iria que sofreu marteiro. Minha Santa Iria, meu amor primeiro, se me perdoares, serei teu romeiro. Perdoar não te hei de ladrão carniceiro, que me degolaste que nem um cordeiro. Já falámos na última nossa comunicação acerca do romanceiro, que foi uma recolha produzida por Almeida Garrett. E desse romanceiro faz parte também esta cantiga, o romance de Santa Iria, que ele colocou no seu livro Viagens na Minha Terra. E antes de falar nas viagens na minha terra, ou das viagens na minha terra, é bom lembrar que esta Santa Iria é uma espécie de lenda relacionada com a morte de uma fidalga no século VII depois de Cristo, segundo parece, que é atribuído na região de Tomar, em Portugal. Não sei, nem vi explicada esta conexão entre a Santa Iria ou Santa Irene de Tessalónica e aqui a nossa terra, que na altura se chamava Nabância, do nome romano, e que depois tomou o nome de Tomar, como acabei de dizer. Então, o nome de Santa Irene deriva de Santa Irene, ou Irene, que daria Santarine, portanto nasalado, de onde decorre depois o nome Santarém e finalmente Santarém. Foi por causa das viagens na minha terra, como eu estava a dizer, que Almeida Garrett, e visto que as viagens na minha terra vão incidir grandemente sobre essa terra ribatejana, essa capital ribatejana, por causa do roteiro que ele constrói, memorialista, dessa região, em virtude da luta fratricida entre Dom Pedro IV e Dom Miguel,
naquilo que foi, portanto, uma trágica guerra civil entre 1832 e 34, e aqui entraríamos imediatamente a falar num enredo da própria viagem na minha terra, em que Garrett, uns anos mais tarde, 20 e tal anos mais tarde, antes disso, portanto, cerca de 20 anos mais tarde, faz uma peregrinação até essa terra, onde vai visitar pessoas locais e que tinham estado do seu lado, no caso dessa guerra, sendo liberais, mas que ao mesmo tempo recupera toda uma memória ao estilo romântico. Isso não poderia, portanto, sendo ele um dedicado amigo do romanceiro português, que, como eu disse, recolheu de norte a sul de Portugal tudo aquilo que havia para recolher, segundo as suas possibilidades, obra que levou imensos anos. No entanto, aquilo que estava a dizer é exatamente que há aqui uma certa trasladação entre essa Irene, ou Iria em português, que é de facto uma mártir de Tessalónica e que é invocada juntamente com outros mártires do calendário antigo peninsular. Como é que ela depois vem parar a Santarém? Bom, a história é esta que acabamos de ouvir, que esta linda versão, a versão portuguesa, que tanto apaixonou gente local, era ainda cantada até há 50 anos, entre ali aquela região ribatejana, e o que conta é então a dignidade da jovem que resistiu ao apaixonado cavaleiro, segundo parece chamado Castinaldo, que teria sido a causa da sua morte na cidade de Nabância, como acabou de ser dito. O corpo, tendo sido lançado ao rio, veio desaguar no rio Zezer, que é um afluente do rio Tejo, e por sua vez, este desaguando como desagua no Tejo, aí encaminhou e as águas a trouxeram a repousar aos pés da velha Scalabis, a Scalabis, o nome mais antigo de Santarém. Servindo-lhe as próprias areias de sepultura. E de tal maneira era grande a força desta lenda, que, transformada posteriormente em cantiga, que é aquela que acabamos de ver, ou no romanceiro, ou o romance, deu origem a que, muitos séculos depois, portanto, estávamos a falar do século VII, Dona Rainha Santa Isabel, ou seja, Dona Isabel de Aragão, a esposa de Dom Dinis, e já estamos a falar nos inícios do século XIII, portanto, vários séculos depois, 6 quase, a própria rainha, conhecedora dessa lenda portanto, da devoção por esta Santiria, quis ela própria ir ver o lugar na Ribeira de Santarém, onde ela jazia sepultada. Foi a esta rainha que se deveu que fosse ali feito um marco comemorativo que ainda hoje, enfim, com variantes naturalmente, porque muitas coisas aconteceram entre o século XIII e até agora, mas mesmo assim há ali um marco comemorativo com uma imagem de Santiria. Não me peçam para eu estar a explicar de que modo é que esta Santiria portuguesa de Nabância, que vai dar origem ao nome de Santarém, tem a ver com a tal santa também mártir do século VII lá da Tessalónica. Isso ficará certamente para outros especialistas. Eu limito-me aqui a dar conta daquilo que faz parte do romanceiro português e que eu disse, e porque me recordo de ter ouvido esta espécie de ladainha ou litúrgica cantada pelas mulheres, sobretudo pelas mulheres, enquanto trabalhavam nas suas lidas caseiras. Era uma noite formosa, toda cheia de luar. Era uma noite formosa. Um blog de Alice Lázaro. Toda